Então eu agradeço a Deus porque ele colocou o Matheus na minha vida, que é um homem maravilhoso, que vai me fazer feliz. E a gente vai construir uma família juntos, vai trilhar nosso caminho juntos, tendo Deus como base, porque foi ele que nos uniu. Coloca Deus em tudo na tua vida, ele na tua frente. Quando vocês entrarem por essa porta, peça que ele entre junto com vocês. Então, meu amor, hoje chegou o nosso dia, né? E a gente tá ansioso, nervoso, mas eu tenho certeza que vai dar tudo certo. A gente esperou tanto, sonhou tanto, e eu tô muito feliz que a gente vai realizar esse sonho juntos. É o primeiro de muitos que a gente vai realizar. Eu agradeço a Deus por ter você, porque você é maravilhoso. E eu prometo fazer você feliz todos os dias com você. Eu espero que ela seja muito feliz. De respeitar e cuidar desse sentimento todos os dias para que cada vez ele esteja maior, mais forte, tendo Deus como base. Vou te fazer feliz todos os dias. Vou lhe dar o sentimento mais puro, que é o amor. Como diz na palavra de Deus, o amor é paciente, o amor é bondoso, o inveja. Não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera e tudo suporta. O amor dura para sempre. Eu te amo, Morena. Então, depois do sim, o nosso projeto de vida é prosperar e se encher do amor de Deus cada dia mais e construir uma família nesse caminho, direcionar sempre para o caminho de Deus e procurar ser feliz de acordo com o correto diante dele.